Fala galera do canal, alguém lembra do, do vídeo anterior, galera? Que eu tinha adicionado o stop e o engine. Você vê que é um líquido transparente, galera. Pra vedar o vazamento que tinha no motor. Então, galera, não deu certo, não funcionou. O vazamento tá vindo daqui, ó. Esse eu travo aqui pra vocês. É desse motorzinho que é colado aqui. Deixa eu ver se eu ligo o flash. Deixa eu ver a lanterna. Ele vai agarrado aqui, ó. Não sei se é o motor de partida, galera. Vou filmar lá de baixo. Aí não parou de vazar o vazamento, galera. Agora eu não sei se é só se tá vazando, se é o óleo do motor mesmo ou se é o óleo do câmbio. Filmado aqui de baixo aqui pra vocês entenderem melhor. Quem souber aí, galera, deixa no comentário aí se é mesmo do motor de partida ou não. Opa, chegando. Opa, nossa, eu devia ter colocado um macaco hidráulico. Calma aí, galera. Meio apertado aqui. Ver se tá dando pra gravar. Olha lá, galera, ó. Tá vendo? Esse motor aí cheio de fio ligado aí. Se for um motor de partida aí, galera, deixa nos comentários aí. O que vocês acham? Tá dando pra ver o vazamento aí? Escorrendo aí do motor de... E eu acho que é o motor de partida, galera. Não tenho muito conhecimento não, mas... Se for, deixa aí no comentário. Se esse óleo que tá vazando é do motor mesmo ou é do câmbio. Beleza, galera? Vai estar me ajudando muito aí, esclarecendo essa dúvida. E se esse aí é mesmo o motor de partida, também deixei nos comentários. É nóis, tamo junto. Esse foi o vídeo esclarecendo o vazamento. Eu creio que tá escorrendo aí e descendo ali pra baixo. Eu creio que tá vazando aí, galera, e escorrendo aqui e dando pra parecer que é na junta aqui. Vendo? Aí, o vazamentinho continua. Então, galera, o stop engine, ó, furada. Pelo menos pra mim não funcionou. Pode ser que... É o que eu falei pra vocês. Pode ser que... Pode ser que seja o óleo do câmbio, né? Mas eu creio que não. Eu acho que é o óleo do motor mesmo. Que tem a mesma tonalidade. É isso aí, galera. Se souber, deixa nos comentários aí. Deixe seu like. Se gostou do vídeo, compartilhe, comente. É nóis.